Oi, aqui é o Bomba TV e sejam bem-vindos a mais um vídeo. A infância é marcada por brincadeiras e muita diversão. Afinal, é a época das nossas vidas em que nos divertimos sem preocupação alguma. Além da criatividade e imaginação, as crianças costumam ter diferentes brinquedos. Muitos foram tão marcantes na parte da nossa infância. Sabendo disso, o canal Bomba TV resolveu fazer um sorteio, cara, de Hand Spinner. Primeiro dá o like aí, cara, que é o mais importante. Comenta aí Hand Spinner pra poder selecionar geral aí pro sorteio. Se inscreva, ativa as notificações aí também e me segue aí no Instagram que tá aparecendo na sua tela. Mas sem enrolação, no dia de hoje vamos dar uma olhada no vídeo sobre 6 brinquedos mais famosos de todos os tempos. Então já dá o like, aproveita, se inscreva, ative o sininho, comente hashtag eu me inscrevi e dê a opinião de vocês sobre esses brinquedos. Então, vamos pular logo para o vídeo. 1. Peão. É o nome dado em português aos vários tipos de brinquedos que consistem na brincadeira clássica e antiga, em puxar uma corda enrolada a um objeto, geralmente de madeira ou plástico, e com uma ponta de ferro, colocando em rotação no solo, mantendo-se erguido. Atualmente, há novos materiais para peões, e esses materiais permitem girá-los sem a utilização de corda, cara. Nos peões mais antigos, a corda era o intermediário que transmitia a força motriz dos braços, fazendo girar o peão em movimentos circulares em torno do próprio eixo. E tipo, quem não conhece um peão, cara? Por isso ele tá aqui na lista. 2. Ioiô. É um dos brinquedos mais antigos existentes, e é constituído de dois discos, geralmente de plástico, mas podendo ser também de madeira ou metal, unidos no centro por um eixo no qual prende-se uma corda. Deixando-se cair o ioiô, de certo modo ele sobe com impulso e a corda se enrola. Deverá outra vez cair e subir sucessivamente, até que termine o impulso inicial, e com certeza todos aqui já brincaram com o cara, sem exceção. 3. Cubo Mágico. É um quebra-cabeça tridimensional, originalmente foi chamado de Cubo Mágico pelo seu inventor, mas o nome foi alterado pela Ideal Toys para Cubo de Rubik. Nesse mesmo ano, ganhou o prêmio alemão de jogo do ano. O dono do jogo demorou um mês para conseguir resolver o cubo pela primeira vez, cara. E o cubo tornou-se um ícone da década de 1980, década em que foi mais difundido. O cubo é realmente um cubo confeccionado em plástico e possui várias versões. É considerado um dos brinquedos mais populares do mundo, atingindo um total de 900 milhões de unidades vendidas, bem com suas diferentes imitações. 4. O Game Boy é um console portátil desenvolvido pela Nintendo. Versões redesenhadas do console foram lançadas em 1996 e 1998, o Game Boy Pocket e o Game Boy Light. O Game Boy é o segundo portátil da Nintendo, criado após a linha Game & Watch, lançado em 1980. A diferença é que o Game Boy rodava diferentes games, bastando apenas trocar os cartuchos necessários. E mano, foi um jogo assim que marcou muito a infância de muitas crianças, sem dúvida. 5. Monopoly. É um dos jogos de tabuleiro mais populares do mundo, em que propriedades como bairros, casas, hotéis e empresas são compradas e vendidas, em que um dos jogadores fica um rico e outras vão à falência. No Brasil é mais conhecido como Banco Imobiliário. Cara, vou ter que admitir, eu já passei várias madrugadas jogando esse jogo e é realmente muito fera. 6. Agora vamos para o Fidget Spinner, também conhecido como Hand Spinner, que é um brinquedo giratório voltado para crianças e adolescentes. O Fidget Spinner basicamente é um composto de um rolamento no centro, com um desenho feito a partir de uma variedade de materiais. O brinquedo tem sido anunciado como algo que ajuda as pessoas que têm dificuldade a se concentrar, agindo como mecanismo de liberação de energia nervosa ou estresse. Embora tenha sido inventado na década de 1990, os Fidget Spinners tornaram-se um brinquedo popular no início de 2017. Muitas vezes comercializados com benefícios para a saúde, o brinquedo começou a ser utilizado por crianças em idade escolar. Muito fera mesmo, cara. Eu sou fã demais e grato por tudo que ele fez aqui no canal, cara, no Bomba TV. Se não fosse ele, nós hoje não estaríamos nem perto de 240 mil inscritos. Cara, muito... Mano, eu amo esse brinquedo e, cara, eu devo tudo a ele. Então galera, o vídeo era esse, espero que vocês tenham gostado, deixa um like aí, cara, se inscreve no Bomba TV, muito fera, compartilha pros amigos o vídeo, me segue no Instagram pra participar do sorteio, e é isso, cara, vou fazer mais um Bomba TV, me empolguei aqui demais, é isso, fui!